Olá, nerdinhos fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro e hoje nós vamos tratar de um assunto que é pedido recorrentemente nas lives, que é um guia para players casuais de Apex, iniciantes ou pessoas que não têm tanto tempo para jogar e estudar o jogo. Então, dicas básicas, dicas técnicas, coisas tranquilas de absorver logo no início para você dar aquela melhorada louca no joguinho e não ficar morrendo à toa, beleza? Vale lembrar que se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like, ajuda bastante o trabalho e, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Nesse guia, nós vamos abordar os seguintes passos. Cair bem, primeiras ações, squads, treino de mira e 5, abordagem e posicionamento, para que você possa englobar todos os conjuntos de ações e tomadas de decisão envolvidos no joginho, ok? Então vamos lá. Número 1, cair bem. Aqui estamos com um mapa de Apex Legends e algumas localidades, os nomes estão em inglês, não tem problema. Mas basicamente eu quero dar para vocês uma noção do que seria cair bem. Bom, existem dois tipos de mentalidades de esquadrão que eu quero abordar aqui. Mesmo a pessoa sendo iniciante, não quer dizer que a pessoa é ruim de mira ou que não tenha noção de FPS. Então, existem aqueles squads que querem cair safe e lotear de uma maneira tranquila, e existem os squads que querem já cair no meio do samba e trocar tiro com qualquer arma que você ache, sem armadura, às vezes faltando munição. É uma escolha de cada um. Eu vou dar as dicas para que vocês possam selecionar os melhores spots de cair, sendo um squad, um tipo de squad ou outro tipo de squad. Então vamos julgar que a nave passe neste sentido, beleza? O squad que quer jogar safe vai querer cair em lugares que tem loot bom, loot roxo, né? Que a área, a concentração de espólios, né? Quando você cai na área fica escrito assim, ó, concentração, qualidade de espólios épica, qualidade de espólios alta. Você não quer cair num lugar onde a qualidade de espólios é baixa. Esses lugares geralmente se localizam nas bordas do mapa. Então aqui, ó, pântano é um lugar que tem qualidade de espólios épica. Ele é roxinho se você cair lá. Repulsor é um lugar que tem qualidade de espólios épica. É roxinho se você cair lá. Tratamento de água é roxinho se você cair lá. Skull Town e Thunderdome é roxinho se você cair lá. Eu não tenho certeza quanto ao Thunderdome, mas pelo menos Skull Town é qualidade épica. Base aérea é épica, aqui o esgoto é épico e artilharia é épica. São os melhores lugares do mapa, além daqui, claro, do eletroímã, né? O relay, então vou marcar aqui também. Então, você vê que os lugares do mapa que estão nas bordas são recheados de loot épico, tá? Então, se você quer jogar safe, se você é do squad que quer jogar safe, você vai evitar as áreas que estão próximas da passagem do helicóptero, do ônibus, eu não sei, da nave, né? Não sei como se chama no Apex Legends. Então, basicamente, Eletroímã é um lugar que você não quer cair, porque a maioria, principalmente dos brasileiros, é muito afoita para começar o jogo. Então, grande maioria vai cair num lugar que tem loot forte e num lugar que está próxima do ponto de partida, ok? Quanto mais o ônibus vai andando, menos gente vai ficando. E quando você chega desse lado aqui, quase ninguém sobrou. Então, você vai evitar Eletroímã, evitar a base aérea e evitar Skull Town, que são lugares perto, né? Talvez até artilharia e pântano, tá? Então, para cair bem safe, eu escolheria uma dessas outras localidades aqui. Repulsor, ela tá mais longe da nave, porém ela é uma hot zone, então é capaz de cair mais gente aqui, tá? Então isso aqui eu não recomendaria, mas também não tá muito no caminho da nave. Então cair bem para squads que querem jogar safe seria, talvez, né, um bunker poderia ser utilizado também. Um bunker você cai aqui na porta e corre subindo as escadas para tentar pegar o máximo de loot possível. Geralmente tem alguma concorrência, mas eu cairia em esgoto ou tratamento de água. Já para os esquadrões que querem porradaria, é o inverso. Então os esquadrões que querem realmente cair e já trocar tiro desde o começo, eles escolheriam cair aqui no Eletroímã, na base aérea, em Skull Town, e bunker também pode ser uma opção, dependendo de quantos squads estiverem caindo também.
Vale manter em mente que faz parte de cair bem segurar o botão direito enquanto você está caindo e olhar em volta se tem outros squads, para que você tenha a noção de que você pode lutear tranquilamente sem correr, ou se você precisa fazer tudo loucamente para enfrentar talvez uma troca de tiros logo no começo. Isso é muito importante de fazer, é o primeiro passo para começar bem o jogo. 2. Primeiras ações. Você tem duas coisas para pensar imediatamente depois que você toca o solo, que são coisas urgentes, o esquadrão inteiro vai tentar fazer. O primeiro é achar uma arma, no mínimo, intermediária. E aí eu já vou mostrar para vocês o que seria uma arma intermediária. O segundo é achar uma armadura. Haja visto que a armadura, no mínimo, aumenta a sua sobrevivência em 50%. Aqui está um tier de armas, né? Essa divisão em camadas das armas, que eu achei mais próximo de uma divisão decente para iniciantes, tá? Eu achei esses tiers, cara, de diversas maneiras, mas esse aqui é o mais próximo do que eu penso. Não quis tomar o tempo para criar uma imagem e destacar tudo em relação à minha opinião, então eu vou marcando aqui o que eu recomendo, tá? Então, como eu disse para vocês, vocês precisam de começo de achar uma arma no mínimo intermediária. Então, Mozambique e P2020, esquece. Inclusive, Mozambique era pra estar aqui no último nível, são armas horríveis. Mesmo que você tenha armadura, nem se incomode de procurar uma briga usando essas armas, ok? Alternator é uma arma muito mais ou menos. Mas as outras, tá? EVA, RA45, já dá pra caçar uma briga. R99, delícia. Flatline, vá lá. G-Scout é mais ou menos. Wingman, vá lá, boa. Né, G-Scout vamos colocar mais ou menos aqui, né, isso aqui pra cima tá tudo ok, tá tudo ok, né, mas não se incomode, tipo, se tiver só com uma Scout, uma Alternator, um Mozambique, P2020, não vai pra briga, porque é desvantagem, tá? E em relação às armas pra iniciantes, já me perguntaram isso, ah, Ogro, quais seriam as melhores armas pra iniciante, tá? Mastiff e Crabber são armas douradas, elas são boas, mas aí eu não tenho exatamente a certeza se seriam para iniciante, principalmente a Crabber, que é uma sniper e exige mira, ok? Mas são armas legais, então Mastiff sem dúvida, Crabber tem a exigência de mira. A R301, sem discussão, é a melhor arma do jogo, seja para a pessoa que é mais experiente quanto para o iniciante. Ela tem bom dano, boa cadência de tiro, não é tão dependente de extensões, né, de acessórios como o pente estendido, etc. E tem um recuo legal de segurar, tá? A Peacekeeper é outra das armas mais legais, mais tranquilas de usar e melhores do jogo. A Spitfire é outra, dano bom, tem muitas balas no pente e uma cadência de tiro legal, um recuo fácil de segurar. Devotion eu não sei se eu indicaria, Triple Take eu não sei se eu indicaria, Hemlock eu não sei se eu indicaria, Longbow também não, tá? Mas com certeza, a R99 também, principalmente de perto, Hipfire, etc., é uma arma que te dá muito poder de fogo, tá? A Wingman é facilmente uma das melhores armas do jogo, mas é bastante dependente de mira, então eu não sei se eu recomendaria uma Wingman para iniciantes. Ao invés da Wingman, eu recomendaria, se você tiver a oportunidade de achar, a Spitfire. Mas não se enganem, tenham em mente, sempre que vocês caírem, quais armas se adequam melhor ao seu estilo de jogo. Com qual arma você atira melhor, com qual arma você acerta melhor os tiros, com qual arma você se sente melhor. Vale lembrar que se você começa a acumular acessórios pesados, por exemplo, o pente estendido da Wingman funciona na Spitfire. O pente estendido ou alguns acessórios de shotgun funcionam na outra shotgun. Alguns acessórios de armas leves, como a RE45, funcionam na R99. Pente estendido, miras, enfim, o biquinho dela, né, o cano. Então tenham isso em mente. Se você gosta de 301, R99 e começa com uma RE45, as extensões, os acessórios que você vão achando, eles são transferíveis para as outras armas. Jovens, aqui tem um pedaço de gameplay meu, que eu tirei da live, tá? Para ilustrar isso tudo que eu falei, e vocês vão ver que legal, porque realmente tem alguns passos que eu não faço bem e que eles acabam afetando o meu esquadrão. Olha só, então eu tô na live, eu estou distraído, tô lendo o chat, tô conversando com o pessoal da party, olha só. Tô perguntando aí pro Panda alguma coisa.
né? Tô conversando, tô lendo no chat, tô distraído. Olha só, o Panda tá caindo na artilharia, que é um pouco longe, mas também é perto da posição inicial da nave, mas não é tão perto. Então não deve ter tanta concorrência, mas deve ter alguém. Eu não tô olhando em volta quais esquadrões que estão caindo com a gente. E olha o que que acontece, eu vou aumentar o volume aqui. Olha o que acontece. Fudeu. Tá vendo? Corre, nossa, e pega suas armas. Nossa, caiu mais squad. Nossa, mais dois squad. Então vocês conseguem ver que a falta da nossa atenção ao olhar em volta quais squads estavam caindo, né, nos afetou grandemente. De forma que, quando a gente caiu, ficamos todos surpresos e corre, tem muito squad caindo. Se a gente estivesse olhando com o botão direito antes que isso tivesse acontecido, ia ser melhor. Aqui eu acho uma R301, que conforme a gente marcou antes, é a melhor carabina do jogo. Já fiquei um pouco mais confortável, mas vale notar que eu não tenho armadura ainda. Tô com carabina. Alternator. Tô com carabina, dropei alternator porque é o mesmo tipo de munição. Eu só tenho 60 tiros ali na reserva. E se algum dos meus parceiros precisasse, e o coelho estava perto, o alternator é uma arma que eu marquei com mais ou menos e é melhor do que nada. Imagina se o coelho ainda tivesse sem arma, ou com uma Mozambique, ou com uma 20-20. Então o alternator, ela quebra um galho. Eu dropei pros meus amigos. Eu sei que não é muito, mas... Tem Peacekeeper aqui, quem tá comigo? Peguei uma Peacekeeper, agora sim. Segura aqui a criança. Eu preciso de armadura, sim. Eu preciso de armadura. Então, ó. Enquanto eu estava caindo, nós não olhamos em volta e acabamos surpreendidos ali por dois ou três squads. Eu fiquei surpreso e o meu time ficou surpreso também. Depois eu comecei a correr loucamente, não procurei briga e achei uma 301 e uma Peacekeeper, que são duas das melhores armas do jogo. Caí bem, tive essa sorte. Mas sempre falando. Ó. Peguei a armadura. Tá vendo? Sem armadura não dá. Sempre falando, ó. No armadura, não briga. E aí, eu dou a sorte de achar uma armadura roxa que adiciona 100% na minha sobrevivência. Então eu tinha 100 de vida, agora eu tenho 100 de escudo e 100 de vida. A partir de agora, olha só o que acontece. Super confiança. Com peita roxa. Agora fudeu. Agora vou lá pra cima. Ó, agora fudeu, agora vou pra cima, tá vendo? Você. Peita roxa. Tá vendo a peita roxa? Tô junto. Já morreu? Caiu um. Um já morreu. Vem aqui embaixo, alguém aqui, ó. Começa a trocar tiro. Porque agora você sabe que... Vou atrás. Então você sabe claramente que... o seu loot no começo do jogo foi muito bom. No caso, o meu loot, né? Então eu tenho ali bateria de escudo. Eu tenho 4 células de armadura que eu vou encher agora. E eu tenho 2 das melhores armas do jogo. Então tá tranquilo, essa primeira parte de cair, olha só como é que o meu squad não tá tão preparado quanto eu tô. Nenhum dos dois tem armadura, tá vendo? Nenhum tipo de armadura. E estão trocando tiro. Primo Panda, por exemplo, ali tá atirando. O Coelhão tá atirando também, eu não sei exatamente em quem. Mas é uma postura arriscada. Caiu. Finalizei um aqui pra pegar a arma. Tô rodando, beleza. Rodei um escudinho, enchi meu life e já tô pronto pra outra. Tô mirando na gente aqui. De onde? Marca. Daqui. Falaram ali que tinha alguém mirando, eu vi que tava mirando. E aqui o cara meio que se entrega, né? Aí foi de graça. Aí me... Pegou o zipline. Aí foi... Então é basicamente isso. Né? Vou colocar aqui minha carinha de volta pra vocês verem. Olá. Eu sou o ogro que tava falando com vocês. Não sou esse cara aí que tá jogando. Então é isso. Nós cobrimos aí os dois primeiros passos. E bem. A partir de agora, eu vou deixar o gameplay rolando e vou falando com vocês dos próximos tópicos. 3. Squads. Então, é interessante que você forme squads, tá? Com pessoas que tenham mais ou menos o seu nível de jogo. Por que isso? Se você arruma parceiros que são muito melhores que você, essas pessoas têm a tendência de se sentirem mais confortáveis em determinadas situações e de rusharem sozinhos. Então, você acaba... numa situação delicada, onde um parceiro tá muito na frente de você, já tá dando engage, tá trocando tiro com o esquadrão, enquanto você ou não tá confortável com seu loot, ou não tá próximo o suficiente pra usar um ultimate, pra usar uma fumaça da Bangalore, pra fazer parte da fight. Então a mentalidade, ela influencia bastante quando se trata de esquadrões. Outro aspecto interessante é que
Se você acha um esquadrão que tem a mesma mentalidade que você, você pode jogar mais safe ou mais rushando. O que, que isso significa? Existem squads, inclusive eu gosto de jogar assim, quando você escuta um tiro, corre em direção, sabe? São squads que querem pegar kill, são squads que querem trocar tiro, são squads que querem lootear as outras pessoas ao invés de ficar lootando o mapa. Então, a gente quer conseguir kills, a gente quer matar, a gente quer eliminar squads, a gente quer um tiroteio intenso, tá? A gente não liga tanto em ganhar o jogo. Já existem esquadrões que preferem jogar safe, que preferem jogar de uma maneira mais estratégica, que preferem se localizar em casinhas, pegar posições importantes, high grounds, etc., para tentar a vitória. Então são duas mentalidades diferentes, saiba escolher um time que pense como você. Ah, Ogro, como é que eu faço isso? Eu posso entrar no jogo e clicar tudo pronto e cair no mapa e jogar? Pode, mas isso vai te deixar numa fila com pessoas que você não conhece, com pessoas que às vezes você não confia. Então eu vou deixar na descrição, existem 4 ou 5 Discords de comunidade de Apex Legends, tá? São pessoas que se reúnem pra jogar, são caras que... esses Discords funcionam assim, eles têm várias salas, as salas têm limite de 3 pessoas cada, e aí você entra na sala, vai no bate-papo ali de texto e escreve, preciso de 2 parceiros. Tem gente que escreve, ah, preciso de 2 parceiros level 50, ó, preciso de uma lifeline, né, quem gosta de lifeline, gosta de fazer uma composição um pouco mais fechada. Então é interessante, porque aí você fica no chat de voz com as pessoas. E aí a gente entra num aspecto importantíssimo, que é a comunicação. Como jogar um jogo de time tão importante, tão intenso, sem comunicar. Então sempre joguem no voice chat, sempre tenham um microfone, tenham headset para participar o máximo do jogo mais intensamente. É super, super, super importante essa coisa da comunicação. 4. Treino de mira. Eu não posso ignorar esse fator. É um jogo de FPS, é um jogo de mira. Logo, faz muita diferença quem atira melhor. Eu tenho um vídeo ensinando todas as táticas e todas as técnicas de mira básicas, treininho para você pegar realmente o jeito. Vai estar no card aqui em cima. É uma abordagem completa de treino de mira que funciona para vários jogos de FPS, não só para o Apex Legends, ok? E o 5, a abordagem e o posicionamento. Eu já falei um pouco da abordagem no squad, que é basicamente você correr atrás de kill ou correr atrás da vitória. E falando do posicionamento, é interessante que o squad tenha coordenação para fazer os engages em grupo, já que são grupos de 3, fazer os engages junto, né, chegar na briga juntos, tentar ser oportunistas. O que, que isso significa? Se você, por exemplo, está com 3 squads left, ou seja, você e mais 2 squads, se você conseguir se posicionar de uma maneira a ter visão do campo e deixar os outros 2 esquadrões trocarem tiro antes de você entrar na briga, é uma abordagem interessante, né? É uma abordagem inteligente. Então, posicionamento, procurem sempre uma região de high ground, uma região de terreno elevado, de onde você possa ver o campo e saber onde os adversários estão, e então tomar a decisão se você deve dar o engage ou não, se você deve entrar na briga ou não, quando entrar na briga, né? E essa coisa da abordagem, né, da mentalidade, o meu esquadrão quer entrar na briga sempre, eu jogo com pessoas sangue no olho, mas se você quer principalmente buscar a vitória, é muito interessante que essa abordagem seja com um pouco mais de conversa, com um pouco mais de parcimônia, com bastante comunicação, ok? Espero que esse guia para jogadores iniciantes, para casuais, tenha ajudado vocês, tá? Deixem aí nos comentários o que, que vocês acharam desse tipo de abordagem, se ajuda. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, as nossas lives são twitch.tv/jogacomougro. Um grande beijão do Ogro e até a próxima.